descer devagarzinho, cara. Perigo.
você passei porque você joga muito barro na gente. Gasolina de cadeira elétrica. Beleza aqui, gente. Muito liso, não sobe, né? Qual carreiro, Rafa? Tem jeito nesse daqui? Vamos tentar aí, galera. Tentar uma vez, pelo menos, né? Tem que dar uma boa embalada, tem que ser nesse outro ali que não tem raiz, ó.
Opa, tem que ser nesse aqui que não tem tanta raiz, não. Acho que é mais fácil, ó. Só tem lá embaladinho. Ô, véi, você me colocou só onde tinha raiz, ô safado. Esse também aqui tem muita raiz. Vamos, será? Vamos largar a mão na betina, hein? Tá muito liso. A Nacional e Educando. Parabéns, Lucas. Matou a pau. Matou a pau, Lucas! O bicho é deu a mão e subiu. E subiu. Piloto, seu Lucas. Parei de trocar a bateria e olha quem que eu encontrei aí, ó. Ó, vamos. Ó, deu uma olhada na máquina nova, tudo preparado agora, né? Fiz suspensão, fiz escape. Uma moto sobrou pra comprar uma calça. Ah. Prioridades, né? Prioridades. Motorzão, né, Pia? E é motorzão. Puxa, Thiago, puxa. Puxa, que descidão. Descer devagarzinho parando, tá dois tempos, não é fácil. Aqui pra lá não segura. Não para, né? O freio do motor não tá, o freio motor não tá bem regulado. Foi lá, descidona. Tem um rosquinho aí embaixo. Vamos fazer uma propaganda lá pra nossa trilha. Vai ser dia 13 do 4. 13 de abril, 13 do 4, 2024. Terceira meia trilha. Aí, ó, retorno, bicho doido. Voltando com força, show de bola, bastante coisa boa. Vai ter o trilha lá, reserva essa data aí. É isso aí. Pô, depois pega.
Olha ali nossos amigos. Olha o chão, chega a estar vidrado, gente do céu. Bastante amigo pra vir nesse pedaço do hard aqui, né? Se ficar pego, os amigos ajudam. Uma descidinha braba aqui. Não é que seja uma descida braba, já, mas tá tão liso. Marcelo 3071, professor. Thank you.
vai não! Ele não vai não! Que top essa parte aí, Marcelo! Vamos, vamos que tá vindo gente! Por onde? Raizinho aí, tá molhado aí. Pra acabar minhas forças. Estou sentindo as minhas forças indo embora. Fala, piloto!